Oiê, tudo bom? Vamos começar mais um vídeo? Eu tô num lugar diferente que vocês estão acostumados. Aqui tô no meu depósito de caixas que eu tô trabalhando. E aí eu mandei os vídeos pro Daniel editar, né? E ele falou: Vanessa, não tem abertura no vídeo. Falei: tá ótimo, então. Então eu tô gravando a abertura pra vocês e já vou aproveitar, vou dizer o que vai ter no vídeo, que assim, Rebeca ganhou um presente, eu fiz comida. E aí, vocês estão vendo no título do vídeo que eu mostrei a minha geladeira, já que eu sempre gosto de saber o que que as pessoas comem. Vocês gostam de saber o que que as pessoas comem? O que que as pessoas comem? O que que elas fazem? Onde elas dormem? Como elas vivem? Tipo isso? É isso que vai ter nesse vídeo, tá bom? Então vamos lá, vamos pro vídeo. O presente de Hanukkah é um pacote de biscoito, filha. Gostou do presente de Hanukkah? You were kidding. It was not biscoitos. It was a Gabby doll. It's not biscoitos. I wanna open it. Vamos lá no seu playroom? Tem biscoito aí dentro. Vamos lá no playroom? No, there's gifts. You put them in here. When you press the heart, there becomes gifts and you can open them. They're tiny little gifts. Then you put them on top, then you press, and then they come down here, and then you can open. Então vamos lá? Ó, antes de você abrir esse, você tem que arrumar isso aqui. Então vai, arruma. Isso. E aí começa a arrumar tudo bem onde que são organizado, como a gente já combinou. Tá? Isso, arruma tudo. E aí você pode brincar com a Gabi Dollhouse e as caixas todas vazias já da mudança, que eu vou tirar daí para te dar espaço, tá bom? A Rebeca tá ajudando a montar. Olha lá. E a gente vai por aqui. E esses brinquedos que ela tem aqui já são suficientes. Todos os preferidos e todos os que ela precisa já estão aqui. Oi! Hoje de manhã vocês viram a Rebeca recebendo o brinquedo dela, né? Da Gabi Dollhouse. Aí a gente resolveu sair de casa. Tá um frio! Quantos graus, gente? Dois, três, sei lá. De manhã tava menos um. Tava menos um. Menos um, tá, gente? Muito frio. 100 graus antes fosse, minha filha. It's maybe 100. Tá muito frio. Aí eu falei, não, vamos lá na casa velha pegar algumas coisas. Mas não traz muita coisa. Mas não traz muita coisa. Você não sabe o carro como é que tá. Não traz muita coisa que não vai caber. Lá no porta-mala, lotado. Tô vendo ali, ó, lotado. Aí a gente resolveu passar no supermercado, porque hoje é dia 24, véspera de Natal. A gente resolveu passar no supermercado só para comprar algumas comidas, porque amanhã vai estar tudo fechado. Falei, não compra muita coisa porque não vai caber no carro. Não compra muita coisa porque não vai caber no carro. Não tem mais onde pôr. Aqui atrás tem coisa, ó. Não tem onde pôr mais nada. E eu segurando aqui, desculpa. Não tem mais onde pôr nada, enfim. Agora vamos voltar para a casa nova, despejar todas as coisas. Eu vou fazer estrogonofe. Vou mostrar para vocês. Eu cozinhando hoje. Então calma aí que daqui a pouco você vai ver. Finalmente chegamos em casa. E eu vou mostrar pra vocês o que, que eu comprei no mercado. Vocês gostam de ver, né? Primeiro tem aqui a pantry que eu arrumei. Parecendo uma loja, né, minha pantry? Aqui os feijões. Os milhos, molho, tomate. Eu comecei a organizar assim. Aqui embaixo eu peguei esses. Tô comprando esses. Agora a gente vai almoçar, tá? Esse arroz de saquinho aqui, mamãe vai fazer estrogonofe. Aí tô dando uma arrumada aqui, Rebeca já veio pegar um snack que eu comprei pra ela, mas isso é pra depois, ó. Esse aqui é pra depois do almoço. E agora eu vou mostrar pra vocês o que que tem na minha geladeira.
Rebeca tá abrindo a geladeira. Oh, meu Deus do céu, gentle, please. Com cuidado. Olha só o que eu comprei no supermercado. Comprei algumas frutas. Aí eu coloquei as frutas juntas. Tem um mac and cheese da Rebeca. Não, Roberta. Esse pãozinho. Esse suco de uva que eu amo. Que vende aqui em Orlando. Aí tem uns desses aqui. Peraí, filho, que a mamãe tá mostrando aqui. Fecha essa porta que a gente já vai abrir ela pra mostrar pra as pessoas. Isso. Aí aqui, ó. Saladas que eu comprei. Aí aqui tem algumas verduras. E mac and cheese. Legumes. Eu vou te dar comida já. Peraí. Não, eu nem mac and cheese. Tá bom. Comprei essa carne e a outra do estrogonofe. Tô começando a colocar as coisas na geladeira, né? Esse limão aqui. E essa marca de frios é a melhor que tem. Board Head. Boar's Head. Eita, Lele. E aí aqui comprei esse alho. Tá começando a ficar boa, né? A geladeira. E aí eu vou fechar aqui pra vocês verem quando a gente fecha. Aí abre aqui. Já mostrei, né? E tem essa parte de fácil acesso. Fiz algumas águas. Apesar de a gente ter água aqui, né? Sai aqui e ela enche a jarra automaticamente. Eu deixo isso daqui pra Rebeca quando ela quiser. Tem um suquinho. Esse aqui ela não gosta muito. Vocês que... mães que já experimentaram, me conta aqui nos comentários se o seu filho gosta desse suco. Porque a Rebeca não gosta muito, não. E aqui tem essa manteiga que tá acabando também. Esse aqui, filha da Honest, do patinho, você não gosta muito. Esse, ó. Não. É isso. Agora vou fazer o estrogonofe ali. Comprei esse molho. Tinha um pão de queijo de manhã. Comprei essa carne, vou cozinhar. E vou fazer o estrogonofe. Já, vocês estão me vendo aqui? Já preparei a carne. Aqui, olha. Coloquei a carne, piquei. Coloquei alho, cebola, processado e um tempero pronto. E agora vou pôr um pouco de vinho. Vou esperar cozinhar aqui. Minha panela, essa é a melhor panela que eu tenho, gente, para fazer comida. Hi. Wonderland. Não entendi. Né? Tipo, tudo bom. Então eu vou... eu vou pôr mais algumas coisinhas aqui. E vou fazer um arroz de saquinho, né? Porque ninguém merece. Sim. O que você quer? Hi. Fala hi. Hi. Pronto. Tá brincando com a Gabi Dollhouse aqui, ó. Tá divertido, filha? Surprises. Yes, no. Tem uma surpresa aqui e uma outra ali. Ah, ele tem um código, né? Que aí você escaneia no seu celular, que é pra você entrar na lojinha e comprar mais coisa. Né? Esperto nada. Enfim. Vou fazer o estrogonofe. Daqui a pouco eu mostro pra vocês o resultado final. Bom dia. Ó, cara. Tudo bom? Depois de ontem no estrogonofe, o estrogonofe ficou pronto. Eu esqueci de mostrar pra vocês. Peço perdão. Mas confesso que... eu acho que eu tava muito cansada e ele não ficou muito bom. Do jeito que eu gosto. Então, aí eu acabei que também não me empolguei de mostrar o estrogonofe. Mas quando eu for fazer a receita de novo, aí eu vou filmar passo a passo. Que eu tenho certeza que ela vai ficar boa. Agora de manhã eu tô fazendo um omelete. Hoje é dia 25 de dezembro. É o último dia do acendimento das velas de Hanukkah. E 25 de dezembro é Natal também, né? O almoço de Natal. Nós vamos na casa de uns amigos e é isso que vai acontecer hoje, tá? Então, no próximo vídeo eu mostro mais coisas pra vocês. Obrigada por assistir e não se esquece de inscrever aqui no canal. Se você não for inscrito ainda, pra não perder nenhum vídeo. E eu sei que o YouTube andou se desinscrevendo algumas pessoas no meu canal. Então, tenha certeza que você tá inscrito, tá bom? A gente se vê em breve. Tchau!